os queridos irmãos, queridas irmãs, saúde e paz para todos vocês. Lembrando que nesse final de semana, dia 20, dia 21, nós vamos retomar as nossas celebrações com a presença de fiéis aqui na nossa cidade de Patrocínio. Estas celebrações, elas estão também orientadas pelo nosso bispo diocesano, onde ele nos escreveu, nos orientou através de um comunicado do dia 9 de junho, nos orientando que as paróquias, onde for possível, de acordo com os decretos de cada município, pudessem também retomar as celebrações. No caso de Patrocínio, no decreto municipal, as celebrações elas podem acontecer com 50% de presença no local onde é celebrado o Eucaristia. E assim nós vamos proceder aqui na nossa cidade, né? Nós fizemos uma reunião com os padres da cidade e as paróquias estão se organizando para acolher esses irmãos e irmãs que desejam participar nesta Eucaristia aí nas nossas igrejas, nos mesmos horários em que você estava acostumado já a participar nos finais de semana. Portanto, você que deseja, pode participar das celebrações, procure na sua paróquia as orientações e também onde nós vamos entregar as fichas para termos possibilidade desse controle, como nos orienta também o nosso decreto municipal. Então fica esse convite e as pessoas que não puderem participar, pessoas acima de 60 anos, que continuem participando aí na sua casa, acompanhando pelos meios de comunicação que nós temos à nossa disposição, como está acontecendo nesses últimos meses.